Olá, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Tudo bom? Nós estamos indo ali fazer o quê, amor? Vamos ficar uns passos, rapaz. Procurar a rua disponível, perguntando a rua que podemos pegar. Já buscamos vários, vamos buscar a última remessa agora. Isso. Porque são grandes, nós precisamos desmontar eles. Isso, aqui é os carros, é muito longe, a rua aqui é estreita, os carros passam aqui a milhão. O jeito que tem é eu pegar uma carona aqui nesse carrinho. Aí, aí, produção, dá uma carona aí pra mim. Tô cansada. Você tá aí. Isso. Isso aí, pessoal, ó. Tô aqui, ó, de carona. Né, produção? Fala aí, ó. Só aqui, ó. Carregando, ó. Ó, que delícia. Que mordomia. Isso aí, pessoal. E aí, os carros passando aqui, ó. A gente já trouxe uma carreta de... Ó uma o carro ontem, como é que vem. Hoje. Uma ontem, outra hoje. E aí? A segunda do dia e agora precisamos desmontar. É. Quase. Ei! Só aventura, né, produção? Fala aí. Isso. Olha que gostoso aqui onde a gente mora, pessoal. É fresquinho hoje aqui. É. Até que não tá de sol. É. Já que o pneu começou a dar uma mudada. É, e ó, aqui de carona, pessoal passando. E nós aqui, ó, só no passeio. Isso, e aí a gente vai, tá chegando perto. Chegando lá, a gente vai mostrar pra vocês. A gente já trouxe uma parte. Vamos... Os menores, né? É, os menores, né? Daqui a pouco a gente vai pegar o resto. A gente vai ter que cortar. Porque o outro pallet que tá lá, ele é muito grande, não dá pra trazer assim no carrinho. As madeiras são grossas, a gente vai usar pra alguma coisa. É, né? É. Ah. Boa, de pinos. Bem grossa. É. Tá pesado aí, produção. Quer que eu desço? É, quer que eu leve você? Carona. Deixa eu descer. Isso. Vamos nessa aí. Olha só, pessoal. Os carros passam aqui. Muito, muito, muito rápido. Então tem que ter muito cuidado, porque a ruinha, ela é muito estreita aqui. E aí, ó, a gente já tá chegando aqui, ó, onde a gente tá pegando os pallets. A gente falou com o pessoal aqui, né, falou que pode pegar. Eles deram ordem pra gente, então a gente pode pegar. Então, como é muito grande, a produção trouxe aqui, ó, um pé de cabra pra poder quebrar. E aí a gente vai desmontar todo ele. E aí a gente vai mostrar pra vocês. Mostra aí, produção. O que, que é o pé do cabra, amor? Mostra aí. Pé de cabra, pé do cabra. Tá, né? É, vamos fazer aí, depois a gente mostra pro pessoal. Olha só, pessoal. A produção já desmontou aqui todinho. Então essa aqui, olha a madeira como é boa. A gente vai usar ela pra fazer o serviço que a gente quer. E essa aqui, a gente que tá quebrada, a gente vai usar no fogão a lenha. Tem mais outra aqui, ó. A gente vai quebrar tudo pra levar.